Vai dar 210. 210? Sujo ou limpo? E você? Eu falo que vai dar 198. Ó. Oh. O quê? E você, cara? 180 quilos. Eu acho que dá mais também, 200. E a senhora, dona Helena? Ah, eu. 180, 190. 205. 205? 205 quilos a porca vai dar. Só de orelha, ela tem 10 Dona Helena, a senhora sabe a raça da porca? Essa aí? Uhum. Sei não. É porco. É Landrace. Landrace? Tem um Nilo, Nilo, Landrace, e qual é o outro? Caruchinho. Caruncho. A da, aquela... Tem um, que, tem um que tem os pezinhos de casquinho de vaca, né? É, de ca... pé de é, né? Casco de é bonitinho aqueles porquinhos, né? O coisa, o Xandão tem. Mas eles não crescem não, eles é muito pequenininho. Eles ficam assim, ó. É. Só que eles ficam redondos assim, sabe? Ah, eu tô falando que eu gosto de porco pequeno. Parece uma bolinha assim, ó. Eles ficam curtinhos, mas os pezinhos dele é tudo assim, igual o coisa de cavalo. Ô, dona Helena. Hã? Eu fui num lugar esses dias que o porco tava até rachando de tão gordo. Já é, mas falar. Vai, a coisa mesmo. Comi deitado, cara. Não levantava nem pra comer o porco. Esse vai dar muita gordura, né? Lá no Dars, lá na Califórnia, ele, nós chamamos ele de Tidars, sabe? Ele uhum. É Tidajoso, minha nora. Nós foi lá uma vez, ele tava com um porco no chiqueiro. Rapaz, mas o porco tava até rolando de gordo. Eu falei pra ele, eu falei, Ti, mata esse porco aí. Esse porco vai infartar e vai morrer. Ele falou, não, esse porquinho não pode matar não, isso é relíquia. Largou o porco lá. Da outra vez que eu fui, o porco encheu de bicho de pé. Rapaz do céu, mas não tinha onde pegar bicho de pé. Eu falei, mas o que, que você vai fazer com esse porco agora? Ele falou, agora deixa ele morrer no chiqueiro e jogar fora. Eu falei, ah, mas vocês é bobo demais, ué. Mas não dá pra aproveitar, dona Helena? Uai, os aproveitar bichos que... Os bichos aonde? No corpo inteiro do porco. Tinha que arrancar o cordeiro e jogar fora. Então, eu falei pra ele, agora o que o senhor tem que fazer? O senhor tem que matar ele, tirar o couro, jogar tudo fora e aproveitar o toicinho e a carne, uai. Ele falou, ah, mas quem vai comer esse trem nojento? Eu falei, ah, então, o senhor deixou o porco aí, ó, tá vendo que dó? Não vendeu, mas não matou muito o porco. Assim, dona Helena? Nossa, mas eu nunca vi, viu? Falar a verdade pra você. Foi incrível que lá, porque quando eu ia lá não tinha jeito de tirar foto, as coisas, não ia tirar para mostrar, porque das vezes a gente fala. O povo não acredita. É, mas olha, você vê que judiação, mas o porco estava rolando. Ele não era muito grandão não, ele era daqueles porco carunchinho, é igual ele falou ali o ele. Aqueles porquinhos carunchos, mas tava uma bola, rapaz, que dó. Eu fiquei com a pena do porco. É igual aquele que o coi jogou lá, Caio. Que nossa, porcão não. Lá? Sei que porco morreu, tadinho daquele porco. Acho que o porco era muito gordo, infartou. Ah. Aí jogaram lá para os urubus comer. Nossa. Tava uns 300 quilos também. 300 quilos? 300, 350. Aí gordo. Não pode deixar engordar demais também não, né, dona? Não. Não morre, né? Não, o porco pegou um porte desse aí, tem que matar, ó.
Vai pra lá, negona. Olha que bonita essa cachorra, olha. Então, é só carne, lasanha. Sabe lá, mosquito? Carne segunda ela não quer. Agora, o negócio dela agora é... É picanha. Picanha. É picanhona. Olha o tamanho da grossura. E é gostosa, vai pra lá. Você é muito pesada. Olha a vara, ó. Um, dois, três. Ô, oh, Jesus. Com 5 dias e ele todo dia fala que vai pagar o carro e não vai. Vou colocar café? Pior que eu não podia nem... Vai, mas não dá. Vai, mano, tá bom aí. Porque ela depois vai ter que virar. Vai. Vai, que se não. Puxa, pega o papel. Parece que é lagarto, né? É, deve ficar pela pressão, tá vendo? Olha aqui. Você aprendeu a lavar o pé do porco comigo, hein? Tá gostinho, hein? É do porco, pegar a porta. É, mas é porco de porco. Porque ontem eu te trava. Foi o avançando fora. Vai o bambiano. O do falou. Tira a corda já então, já tira a corda. Tira não, vai correr. E não deu outra. Dá o Ivo. Olha o Ivo. Não, tira essa corda. Já, já. Não, para. Deixa a corda. Deixa que ela vai correr, essa aí. Deixa essa porta nessa corda. Esse cara não tem experiência, a porta não tinha experimentado pra morrer ainda. Então vem um pouquinho, cara. Tá bom, já? Essa aqui o Chapecó deixou adiantar porque ele vai vender para o pessoal. Além disso. É o quê? É o quê, velho? Deixou a porca adiantar para vender para o pessoal, precisava fazer linguiça. É, credo, hein? Leitão? Credo, porque no matador você acha que perde bezerro, perde essas coisas? Perde nada, as coisas, tudo, né? Vai só xixi, é. Ô, mole essas facas, ué, que saca ruim. Tem medo, não. É para não cortar? Se cortar a tripa, você vai fazer mais mesmo. Medo dessa faca no chão do que na mão dele. E na mão dele, porque ele não vai fazer nada mesmo. É mais fácil. Botar, é mais fácil. Agora não tem sua mãe, não tem mulher da chacrinha, não tem ninguém mais. Agora já era. Acabou. E pode olhar só falar assim. Só usa pra mijar mesmo. E fala assim, ó. Ele olha lá e fala assim, ó. Acho que eu só vou passar. É porque às vezes o pau tinha acabado de comer um sarapaté. É. Vim do sarapaté, chouriço, aí foi beijar. Pô, mas é incrível mesmo, cara. Sabe? Então, tô tudo aí. Põe ele aí dentro. Olha, joga uma água aqui, ó. Não tira o pé dele. Põe ele aí dentro, pessoal, do barco. Vai lá, meu. Tira o pé aí, então. Olha o pé aí, ó. Tá murcho. Olha esse branco aí, ó. A lâmina era de brincadeira. Olha que beleza, né? Corte. Okay.
Espera aí, segura. Vamos pôr lá ajudar. Será que é o outro lado aqui que Hã? E o pessoal tava com um pouco de dificuldade de manusear essa balança abacate aí no dia. A gente resolveu levá-la lá pra casa da dona Helena, as carnes, né? Já que ela ia comprar, levamos pra lá pra pesar lá na balança digital. E aí o peso do porco, gente, vai ficar no título do vídeo ou na descrição aí. Se vocês ficarem curiosos pra saber quanto que deu o peso do porco, vai tá aí. Não, pai, 45,5. Tá na bolinha. Aí tá no biquinho de lado. 40 mais 46. 46 mais 46. 40? Uai, 46 não é menos que 40? Eu topava dizer que ele tá ficando doido. Ele já escrojou a cabeça. Misericordioso. Deus na casa. É só a dona Helena pra dar conta. É eu mesmo. Quebra o carro.